Olá pessoal, tudo bem com vocês? Segue mais um vídeo aqui no canal Alcione, Mãe Mulher Empreendedora. No vídeo de hoje eu vim mostrar pra vocês fazendo, né, uma encomenda de um bolo de sonho de valsa trufado, tá bom? Começando aqui com a nossa receita, nosso creme. Vou deixar a receitinha na descrição, mas já vou falar aqui, né, porque às vezes o pessoal às vezes não consegue ver na descrição, às vezes eu esqueço também, vocês me lembrem quando não tiver, tá? Tenho duas caixinhas de leite condensado, duas de creme de leite, 2 colheres de sopa de trigo dissolvido no leite condensado, 300 ml de leite com 2 colheres de sopa de amido, 4 colheres de sopa, 4 não, 6 colheres de sopa de cacau em pó, 50% cacau, e 100 gramas de chocolate nobre, tá? Eu tô usando o blend. Ó, ele fica nessa textura, só deixar esfriar. Aí agora a gente vai para nossa massa de chocolate. Pro bolo, pessoal, vou deixar a receitinha aqui na descrição, mas são 6 ovos, 2 xícaras de açúcar refinado, tá? Eu uso o refinado que eu prefiro, mas pode ser o cristal também. Bater na batedeira até ficar um creme bem cremoso, bem espesso. E depois a gente vai acrescentar os secos, né? Cacau em pó, farinha de trigo, meia xícara de óleo, meia xícara de água e meia xícara de leite. Eu misturo, coloco no micro-ondas por 30 segundos, né, essa misturinha líquida, e vou intercalar entre os secos e os líquidos. Aí vocês vão ver aí como que eu misturo. Eu com o próprio batedor da batedeira, eu misturo a massa, tá? E fica maravilhosa, gente. Staring at herself in the mirror on the restroom door. Voices in her head that mirror what she's heard before. All the things they said to hold her back, they never seem to leave her head and tend to keep her mind at war. All the things they said to hold her back, they keep her locked inside of all the times when she's been hurt before. Her eyes are swollen as she tries to hold her tears back. Aí na forma, gente, eu coloco papel toalha, tá? Pode ser papel manteiga também. Só embaixo, porque aí vai crescer, vai ficar bem bonitinho. Nunca unte as laterais do bolo, senão ele afunda. Não fica um aspecto legal, tá bom? Aí eu utilizei essa forma. E essa outra, gente, era um pouquinho maior, só que aí eu tentei fazer a medida da outra, assim, e coloquei papel toalha nas laterais e deu super certo. Mas agora eu já comprei outra forma na mesma medida da outra, porque fica mais fácil, que aí eu faço 3 partes, né? Duas em uma forma e uma em outra. Olha como que fica super fofinha essa massa, gente, de chocolate. Façam, eu sei que vocês vão gostar. Agora vamos para a parte de montagem do nosso bolo de 2 kg, tá? Essa forma é 27 por 17, tá bom? De 6 centímetros de altura. Porém, como eu faço a suma separada na outra parte, né? Então ela fica maior, mais altinha. Nosso recheio frio, eu coloquei pedaços de sonho de valsa triturado. Utilizei mais ou menos 7 sonhos de valsas, tá bom? Maravilhoso que ficou, gente, esse creme com sonho de valsa. Aí eu vou montando cada camada do bolo. É 3 camadas de bolo, 2 de recheio. Eu rego meu bolo, né? Eu molho o bolo com leite condensado, água e Nescau, tá bom? Ou cacau em pó. Mas aí quando fica meio amargo, eu acabo colocando açúcar. Então eu prefiro já molhar com Nescau, que já tem um pouquinho de açúcar e fica muito gostoso. Meus clientes amam, gente. Mas você pode molhar com o que você achar melhor, né? Tem gente que faz aquela misturinha de cravo, canela e água. Outros molham com refrigerante.
Mas eu sempre molhei meu bolo assim e sempre os clientes gostaram, me deram um bom feedback, tá bom? Então, aí eu espalho bem. Depois vamos para a segunda camada e depois eu vou mostrar a decoração. Gente, foi uma gracinha esse bolo. A cliente amou, o filhinho dela também amou, eu fiquei muito feliz. Hora, gente, de decorar. Primeiro eu vou blindar o bolo nas laterais, né, com chocolate, como eu faço sempre. Chocolate fracionado, tá bom? Nas laterais. Depois eu fiz uma pré-camada de chantilly branco. E agora eu vou decorar, né? Eu gosto sempre de dos bolos quadrados decorar com esse bico folha, porque eu acho que fica um acabamento bem legal, né? Tem outros modelinhos também, mas eu ainda estou aprendendo, né? Eu sou uma aprendiz sempre, né, gente? Eu falo que eu trabalhar um tempo já com doces, né? Mas bolos mesmo confeitados foi, acho que faz mais ou menos uns 2 anos, por aí. Foi logo depois que o Arthur nasceu que eu comecei mais a me empenhar mais com bolos. Mas eu falo que sempre a gente tem algo novo para aprender, né? E é isso. Espero que vocês estejam gostando do vídeo. Se puder, já deixa aquele like, muitos comentários, curte bastante, tá bom? Se inscreve neste canal, se inscreve no outro canal também. O canal eu dei uma mudadinha nele lá. Espero que vocês gostem dos novos conteúdos que terão por lá também. Take me back to my hometown.
É o centro de brigadeiros, tá? 100 brigadeiros aqui, gracinha, lindos, maravilhosos. Lembrando que eu não peso mais meus brigadeiros, tá? Eu uso a colherzinha medidora de sempre. Então tá tudo assim, ó. Sai tudo alinhadinho, graças a Deus, perfeitinho. Ó, o bolo ficou assim, olha que gracinha. Ficou um charme, né? Que vocês acharam? Esse bolo é o bolo que eu vendo a 2 kg, mas sempre dá quase 3. Na verdade, dá 3 kg, né? Mas é, eu faço precificação em cima da forma e do peso que eu passo pro cliente, né? 2 kg é esse tamanho, tá bom? E esse aqui foi de sonho de valsa trufado. Ó, que gracinha ficou. Esse foi o vídeo, espero muito que vocês tenham gostado. Um beijo, que Deus abençoe seu lar, sua família. Nunca deixe faltar paz, o amor, o alimento, a fé, a saúde, a coragem, a determinação. E esperança. Fique com Deus até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, tchau!